Vocês, vem aí de volta, Jader. E aí? E agora mostrando a sua nova música de trabalho. Isso. Que é uma composição do... Do Ed Galdino, produzido pelo Chico Santos. Produção de Chico Santos. E arranjos e regências do Ed Galdino também. É, regências Ed Galdino. Mandando um abraço para Ed Galdino, o homem que vai acompanhar a caravana de show do Show que o Brasil tem a assistir. Bora rodar. Bora rodar. Você que está aí, marque logo a sua data, hein, meu filho? A agenda está ficando lotada. E a agenda está completamente lotada de datas vazias. Muito bem. Canta, Jader! Fica o silêncio pra você. Então
Jader, no show que o Brasil tem assistido. Até daqui a pouco. Valeu. Até daqui a pouco. Eu quero chamar a atenção.